por aqui. Você devia voltar. Ficou longe mais tempo do que pensa. Angry Buddha. Tá tudo bem. Já está aqui há muito tempo. A gente vai estar de volta quando atravessar aqui. Então, quem ganhar duas vence? Atreus. Vamos correr, anda. Eu sei o que tá fazendo. Você sabe que quer uma revanche. E eu agradeço. E eu ganhei na última vez. Olha, eu lembro que foi um empate. Eu lembro que não foi. Então prova. Um, dois, três, vai! Tá bom. Você veio ou não? Vai, vai, vai! Sua raposa? Ah, nem pensar! Cuidado com a curva! Eu não sei do que você tá falando! O cheiro do campo é sempre incrível! Seu nariz deve ser muito melhor assim. Não se distrai, hein? Ah, não vai dizer que tá cansado, né? Essas patas já deram o que podiam, hein? Nossa! Vai mesmo perder pra mim de novo? Não mesmo! Quase lá! Você me deu uma canseira, hein? Canseira? Você tinha uma raposa mágica. Loki, Atreus, obrigada. Sinto por ela ter sido dura com você. Eu também. Bom, acho que agora você tá pronto pra ir pra casa. Me encontra no santuário quando der. Eu tenho que ir? Se não quiser, não. A profecia... Ainda não acredita, né? Não dá. Deve me achar idiota. Eu acho que você ama tanto seu pai que não consegue imaginar um mundo onde você deixa ele se machucar. Vem. Tenho que te mostrar uma coisa. Laufey? É da minha mãe? Não queria que tivesse vazia, mas... Eu sei como é perder um dos pais. Perder os dois. Sua mãe pode não estar mais aqui, mas o seu pai... Você ainda tem tempo pra se despedir. Sei o que tá tentando dizer. E agradeço. Mesmo. Mas... Não sei. Temos que ser mais do que histórias com nossos destinos já escritos. E o que vai fazer agora? Eu não sei. Como eu disse, quando for embora, meu papel nisso acaba. Então, fico quanto quiser.
Acho que seu papel é tão grande quanto você quiser. O que pretende fazer? Sei lá. Mas eu não posso deixar meu pai morrer. Tenho que voltar. Tá bom. Ah. As estrelas estão diferentes. Não. Você que tá. Sei que vou ver você de novo. Tá bom. Fecha os olhos e segura com força. Não vai querer perdê-la. Casa. Pensa nela. Sem parar. Casa. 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 Tipo assim? Outra casa! Outra casa! Outra casa!
Voltar pro Sindri e descobrir como salvar o meu pai. E preciso manter segredo sobre o Bosque de Ferro e a Angry Boda. No que eu fui me meter? Eu queria ver o Fenrir. Dois dias. Eu... Não minta pra mim de novo! Por que veio aqui? Sozinho. Quer morrer? Não mais que você. E por quê? Por quê? O que não fala pra mim? Tenho tentado sempre acompanhar você. Fazemos os seus caprichos. Mas não acreditam em mim. E mesmo assim eu te sigo! Porque tudo que importa é que esteja seguro! Não é só isso que importa! E a sua segurança? Eu não preciso que me proteja. Tem certeza disso? Por que diz isso? Não posso falar. Mas precisa confiar em mim. Você tinha segredos e eu confio em você. É diferente. Por quê? Escondeu coisas? A mamãe também! Você tinha motivos e eu também tenho! Por que não pode? Olha à sua direita! Oh!
Ah!
cada violação possível. Não! Atreus! Você não quer isso? Acalme sua mente! Controle! Ela era nossa amiga! Por enquanto, vocês sejam mais úteis. Vivos. Atreus, pra casa. Casa? Sério? Você vai dizer a verdade quando eu voltar. Agora tenho coisas a resolver. Vamos levá-lo. Majestade, é um prazer vê-la de novo. Brodnefer. Não percam de vista. Ouvi o homem, garoto. Bem, vamos indo. O que você quer? Eu me recuso a ficar presa a esse reino. Vamos para Vanaheim. Bom, então é só a gente. Um portal para Vanaheim saindo para já. Se continua presa, como vai viajar? Eu criei uma proteção que vai me impedir de ser arrancada do rei. Deve durar até eu encontrar o que eu quero. E o que é? A fonte da magia que me prende a Midgard. Vamos achá-la e destruir. Vou ajudá-la. Mas isso não muda o que eu fiz. Eu sei. É por isso que talvez eu ainda mate você quando tudo acabar. A gente vai ou não? Não vão a lugar nenhum sem isso. O que seria desses paspalhos sem mim? E por que quer a ajuda do Kratos, Alteza? Você foi capaz de quebrar as maldições do Odin sozinha? O Fimbulwinter enfraqueceu as outras maldições, mas eu ainda quis ajuda para quebrá-las. Essa aqui resistiu bem. Então essa história de tentar matar ele era só o jeitinho de uma deusa pedir ajuda? Não me lembro de pedir para você vir. Por que não pediu? Tem uma companheira de bebedeira que eu queria visitar quando desse para viajar. Se eu der uma mãozinha para vocês, otários, isso vai me levar aonde eu quero ir. E o que te faz pensar nisso? Pelo que eu vi, ela tem andado com aquele besta do teu irmão. O Freyr não faz parte disso. Não é o que meu faro diz. Nem minhas bolas.
Eu sinto a força da maldição vinculativa. A origem está mais adiante. Me sigam! Tá mais abafado do que uma latrina de Muspel High. E tem o mesmo cheiro. Deve ser culpa do Fimbulwinter. Mas se vai ajudar esses dois a terem paz... Essa é uma aliança temporária, Minnie. Qualquer coisa além disso exige confiança. Ah, você sabe muito bem que o Kratos não é a causa do seu sofrimento. Os dois têm uma parcela de culpa no meu sofrimento. Vem, vamos seguir em frente. Por aqui. Ah, não. Há algo errado. O meu feitiço, ele está sumindo. O Fimbulwinter faz dessas. Não entendem, serei arrancada do reino. E o que faremos? Algo que eu tentava evitar. Falk! Então vamos. Você podia contornar a maldição do Odin esse tempo todo. Não. Descobri quando liberaram a viagem entre reinos. E não é uma solução. Essa forma tem muitas limitações. Caramba! Cuidado onde pisam. As plantas ficam mais agressivas com a umidade. Eu avisei. Faça a foto de uma distância segura se não quiser ser envenenado. Eu conheço esse mercado. As vilas faziam comércio aqui. Por que nunca reconstruíram? Você tá esperando? Eu tô bem aqui. Isso faz o coração bater forte. Ah, eu esqueci o quanto eu gosto de limpar sujeira. Será que todo mundo foi? Devem ter se retirado. Esconderam-se na floresta e cobriram os rastros com magia. Não há como saber quantos restaram, nem como chegar até eles. Os Aesir detonaram esse lugar inteiro, hein? E tudo graças ao Mimir. Eu nunca quis guerra contra os Vanir. Eu queria arranjar o casamento para acabar com ela. E que sucesso foi! Obviamente, a paz foi tão desastrosa quanto o casamento. Invadiram de novo? Quando eu fui exilada? Aí, tá esperando o quê? É pra ontem. O mercado é. E deixaram várias coisas para trás.
Uma pena deixar tudo pegando pó. É um jeito de interpretar. Vai ter mais algum espólio. Do seu casamento. Gente chique e carne da boa. Mas também lembro do seu irmão fazendo um escândalo. Por que você continua falando dele? O meu irmão não lhe diz respeito. Você entendeu isso? Ah, entendi tudo. As plantas ficam mais perigosas conforme avançamos. Prepare-se, Emma. Escuta, eu sei como família pode ser difícil. Eu e o Sindri ficamos brigados tanto tempo que era como se eu não tivesse um irmão. Ah, eu admito que tenho parte da culpa nisso por ter me mandado. Mas isso nunca me impediu de pôr a culpa nele. Isso sou familiar pra você? Aonde quer chegar? Eu quero dizer que aquilo não foi o fim de tudo. Quando a gente colocou a cabeça no lugar, era como se o tempo não tivesse passado. Na mesma hora, ele voltou a ser o grande pé no saco que sempre foi. Família é assim. Você tem que manter por perto pra te deixarem bem e maluco. Por que acha que eu tenho que ouvir isso agora? O meu objetivo é recuperar a minha liberdade. E eu não estou interessado em distrações. Olha, só tô dizendo que se você conversar com o seu irmão, as piores coisas que vocês disserem não necessariamente têm que ser as últimas. Basta. Quando chegar a hora de encarar o Freyr de novo, eu vou estar em pé e livre. Você me entendeu? Não vai ser comigo presa nessa situação absurda. É coisa de tudo, eu sei. Espero que a sua situação se resolva mais rápido do que a minha. Que história bonita. Vai te matar. Vai você.
Afastou todo mundo. Que armas ele obrigou os anões a fazer? Quando foi só o Mjolnir? Um homem só consegue causar tanto dano assim? Depende da arma e do homem. Agora não, cara. Temos companhia. Agora não, cara. Temos companhia. É um dos filhos da puta, peludo. Vamos! Que pancada! Você tá bem, cara? Algum problema com isso? Então lá! Mais um chegou pra festa. Atenção! Aê! Chamando todos os postinhos! Fudeu de vez. Agora não, cara. Temos companhia. É um dos filhos da puta, peludos. Oh, monte de bosta! Anda! Mais um chegou pra festa. Atenção!
Agora não, cara. Temos companhia. É um dos filhos da puta, peludo. Oh, Bolt de bosta! Anda! Que foi? Quer falar alguma coisa? Desembucha! Mais um chegou pra festa! Atenção! Fogo neles! Agora não, cara. Temos companhia. É um dos filhos da puta, peludo. Eu tô aqui, seus desgraçados. Anda! Mais um chegou pra festa. Atenção! Surpresa! Ai, essa doeu, cara. Vamos lá, levanta. Agora não, cara. Temos companhia. É um dos filhos da puta, peludo. Tá bom dia. Você não é porra nenhuma. Mais um chegou pra festa. Atenção! Oh.
nada a ver! Quer tentar? Então vem cá e experimenta! Se quiserem continuar inteiros. É com você, grandão. O seu povo não quer visitas? Eu não sei. Não são mais o meu povo. Me dá uma mão. Não vai contar isso pra ninguém, hein? Sobe aqui. Que bom que o velho Brock tá aqui pra salvar você. Opa. Merda! Acho que a gente devia ir atrás dele. Fiquem atentos. O Caolho mandou outro deus para fazer o trabalho sujo dele? O Thor não podia? Não servimos a Odin. Não? Escolheram um lugar perigoso para passear. Não acha? Ora, ora. Não precisa de ameaças, cara. Ah, eu conheço essa voz. Sabe, cortaria sua cabeça. Mas parece que cheguei tarde. Ah, é? Achei que não fosse perceber, cara. Eu lembro de você. Você vendeu minha irmã para aquele otário. Foi um pacto de paz. Ah, é mesmo? E a paz? E onde é que está a minha irmã? Uma prisão em Asgard? Ao menos está viva? Responde! Vai ter que pagar com sangue. Basta! O que é isso? Como pode...
usar a voz dela. Sou eu, Yngwie. Não temos tempo agora. Só me escute. Esses homens estão a meu serviço. Eu vim reivindicar o que tiraram de mim. Já é tarde. Você não pode desfazer nada. Eu posso. Eu vou. Agora, deixe-os passar. Então, servem a minha irmã? Bom, quem não serve? Soltem ele. Você ia me deixar pendurado daquele jeito? Sua bruxa velha. Ah, fica quieto, azulão. Vem cá. Bom, achei quem eu tava procurando. Acho que vou ficar por aqui mesmo. Ah, vai, é? Como quiser. Cara, se não se importa, posso falar com o Lorde Freyr? Sinto muito, temos começado errado, forasteiro. Só costumamos ver a Isin por esses lados. A gente não vê muitos rostos amigáveis. Isso é um rosto amigável, certo? O nome dele é Kratos. E não, os Aesir estão em Vanaheim? A gente está sob ocupação desde... Perdi a conta. Qual é o seu plano? Ainda estou pensando. Cara, eu acho que eu posso ser útil aqui. Se quiserem meu conselho. Estou aceitando qualquer coisa. Sua missão vai ser bem mais tranquila sem mim. Venha me buscar quando tiver terminado. Então vocês podem me ajudar na forja enquanto derrubam tudo. Ô, Kratos, já que você tá ajudando a minha irmã, toma cuidado pra não ferrar tudo. Ela não perdoa fácil. É meio tarde pra isso. Tá, vamos ver. Agora que as distrações acabaram... Tem algo que eu gostaria de dizer. Pode falar. A raiva que você sente do seu irmão. Eu conheço isso bem. Você tem um irmão? O nome dele era Deus. Quando éramos garotos, ele foi levado por dois deuses obcecados por uma profecia. Os deuses da minha terra sempre costumavam matar. Quando eu fiquei sabendo que ele tinha sobrevivido, já era tarde demais. Ele me odiava por achar que eu o abandonei. Mas eu nunca deixei de amá-lo. Acha que a minha raiva é irracional? Passou instantes com o Freyr e já está do lado dele? Eu não estou do lado. Não. Só está falando de um assunto sobre o qual não entende nada.